Como assim? Você já ia passar meu vídeo sem falar comigo? Ai, não acredito nisso. É sério mesmo, coroa, que você ia fazer isso comigo, meu cheiroso? Isso é sério, que você já ia passar meu vídeo sem falar comigo? Nossa, meu dengo. Agora você tá preso aqui no meu vídeo, você não vai passar mais. Você vai deixar um coraçãozinho pra mim, nem se for laranja, rosa, mas você vai deixar um coraçãozinho pra mim, meu cheiroso. Meu coroa arrumado, meu lindo. Já ia passar meu vídeo sem falar comigo. Poxa, meu lindo, não faz isso comigo não, tá? Passa mais meu vídeo não. Aperta meu coraçãozinho aí. Deixa uma mensagem bem carinhosa pra mim, deixa. Gosto tanto de você. Gosto demais de você, meu coroa lindo. Gosto muito de você. É, meu lindo, meu cheiroso, meu arrumado.